por risco de quebrar. Como é agora que faz o pistolado, ó. Pistolando as peças, tá? Aquelas manchinhas brancas quando a gente compra, que tem o pistolado. Bom dia, galerinha. Vamos começar de segunda com muito trabalho, né? Graças a Deus. Fazendo um puídozinho aqui, ó. Nessas pecinhas de infantil, tá? Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first. Thank you.